O conselho que eu posso dar é vocês trabalharem com a vossa geração, aproveitar as pessoas que estão aqui junto com vocês na escola e criarem uma relação, porque é desta relação que vai nascer um novo tipo de cinema. Ninguém sai de uma escola e vai direto trabalhar no meio do mercado. É preciso mostrar trabalho para que outras oportunidades apareçam, e essas oportunidades aparecem trabalhando com o pessoal da vossa geração.